galerinha do YouTube, tudo bom com vocês? Eu espero muito que sim. No vídeo de hoje eu estou aqui para mostrar a minha slime leleca. É uma slime que meu irmão me deu. E ela é muito linda, eu vou colar um strass aqui na negocinha dela. Ó, ela é roxa, rosada. Um roxo mais puxando pro rosa, tá vendo, ó, gente? Eu não sei se aí tá dando pra vocês verem bem, ó. Ela é bem linda, eu botei 3 bolinhas nela. Deixa eu tirar esse negócio aqui, que não é de slime. Sai daqui. Gente, se você estiver ouvindo barulho é porque tem a filha da colega da minha mãe aqui em casa vendo o vídeo. Por isso que tá com esse barulho de vídeo. Ó, aqui tem bolinha, tá vendo? Uns trazinhos que eu coloquei. Gente, ela é muito magnífica. Eu amo muito essa slime. E eu nunca deixei ela cair, porque eu ganhei ela hoje. E ela é muito boa, gente, muito boa. Faz barulho, tipo, barulho de tapa mesmo, mas normal. Ó. Bolha! Vou baixar a câmera pra vocês verem a bolha. Bolha, bolha, bolha. Ah, estourou na minha mão. Vamos pegar tudo bonitinho. Agora eu vou mostrar pra vocês um pouco do ASMR dela. Pera aí que eu vou... Uou! Olha o barulho, gente. E galerinha, se você está gostando desse vídeo, já deixa seu like, se inscreva no canal e ativa o sininho das notificações para ficar por dentro de todas as novidades do canal, viu? É muito importante para o meu canal ficar bem grande. Olha o strass, gente, muito bonito. Ela é muito linda, ela é roxa. Um roxo rosado, pra você estar escuro, ó. Vou mostrar aqui na luz a cor dela, ó. Tá vendo a cor dela? Ela é bem... Ela é escura, tá vendo? Mas ela é muito boa. E galerinha, foi esse vídeo, só dando uma mostradinha mais ou menos. Só vou fazer um ASMR aqui bem bom, que eu amo esse ASMR. Vou fazer mais uma vez, né? Porque todo mundo merece escutar esse barulho maravilhoso. Gente, ignora o cenário e ignore eu, tá? Que eu tô horrorosa. Domingo, né? Fazer o quê? Ó. Gente, foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Já deixa seu like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações pra ficar por dentro das novidades do canal. Valeu! Fui!